Agora estamos indo rumo a Teca, Esquel e Bariloche. Saindo agora de Governador Costa. Hoje, 440 quilômetros. Íamos ontem tentar chegar em Bariloche, porém, como vocês viram, devido ao vento, estava muito forte. Segundo o nosso amigo Google, o vento chegou a 58 km por hora. Então, já estava forte e arriscado a gente seguir com aquele vento. Então, resolvemos ficar por aqui mesmo, com o Governador Costa. Assistimos o jogo da Argentina, onde ela ganhou da Austrália. Nós acampamos ali no camping municipal. E agora vamos seguir! Hoje, sim, é a despedida do Garimbo. Onde ele, amanhã, a partir de amanhã, ele já começa o retorno dele pro Uruguai. Cada um com suas obrigações. Olha o coração. Coração também de Melo, mas o coração vai seguir com a gente até La Quiapa. Com a gente, eu, Geleia e o Bolanque. Mas vamos. Até La Quiapa. Não deu pra ver, mas tinha uma lebrezinha correndo. Estamos no quilômetro 1597 da Ruta Clarinha. Ah, bora, galera, mais um dia aí na estrada, Ruta 40, hoje rumo a Bariloche. Olha lá as montanhas nevadas lá à esquerda nossa e à frente também. Bariloche, para quem não sabe, é uma estação de esqui, é muito famosa aí, né, no mundo todo, e a galera vem para cá na época do inverno mesmo, bruto, que é onde tem uma concentração muito grande de neve, tem uma estação de esqui, tem vários, vários pontos de inverno, então é muito top. E hoje a gente tá indo, é verão, mas o verão aqui na Argentina não tá dando moleza não. Faz 10, 15 dias aí que a gente tá em frio de 7, 8, 10, 6 e andando de moto, meu amigo, é top demais. Põe frio aí, eu tô hoje. Mas hoje nós dormimos em Governador Costa. Lá eu dormi no camping, lá na barraca. A madrugada foi tensa. Foi 6, 7 graus, muito vento. Mas a gente vai passando os dias e dias e vai ficando tudo bem. Na frente lá, ó, um conjunto de montanhas bem nevadas mesmo. Tá verão, tá pouquinho. Imagina o inverno como não deve ficar aqui. Mas é isso aí, galera, a gente vai chegar em Esquel, a galera tá lá trocando óleo da moto, vai fazer manutenção na moto lá, o volante também, a moto dele caiu ontem, acabou quebrando o vidro do farol, não quebrou o farol, quebrou, é um plástico, né, na bis, aí quebrou, a gente vai procurar lá nesse troco. Mas é top demais, a gente tá se divertindo muito, muito por aqui. E a galera também é top. Hoje vamos até Bariloche. E a probabilidade lá de dividir o grupo é grande, porque eu
O Gary tem que trabalhar, ele tem que ir para o Uruguai trabalhar. E o André também tem que resolver algumas coisas, já está aí. Eu acho que ele vai seguir o Gary até um certo ponto e a gente vai rumo a Laquiaca, como é o previsto. Mas é isso aí, valeu galera, abraço. Para Esquel, o pneu dos André furou. E como a gente estava passando, nós estávamos atrás e ele mais na frente, o Geleia colocou o seu José na garupa dele e foi deixar lá no posto de gasolina onde já está o Gary e o Coraça, e o Bolanço que me levou na garupa dele. O pneu a gente preferiu rodar os 10 km. Com ele murcho e arrumar lá no posto do que trocar lá no local, pois nesse dia o sol tava de rachar. E agora já quase entrando na cidade de Esquel, já falta alguns quilômetros. Essas horas, hein? Ele, meu tripé aqui só ficava filmando enquanto eu ia comer. E aí, como eu falei pra vocês, tá aí, ó, agora é porque a gente preferiu vir pra cidade pra trocar do que ficar lá na beira da BR. Pelo menos aqui tem recurso, nós estamos num posto de gasolina. Olha lá o cavalete dele, olha lá, ó. Uma pedra bem grande. E agora aqui, estamos no posto de gasolina. Aqui a gente dá pra mandar lá por cima? Mas aqui basta pegar desse diferente, não dá pra. Ei, Gary, como você consegue carregar essa pedra na velocidade? O cara faz estatística lá, de cada 10 motos que cai, 7 é brasileiro. A você, Romero? É brasileiro. O Rogério? É? O Rogério? Isso. 40, é, minha mãe mais bate! Oh. É, hoje
deu vontade daquela carninha, pô, né? Daquele assado? Como não dá pra assar, a gente vai fritar, né? Mas o importante é que é carne, né? Ah, quando ele falou mais uma hora, tá? Um negocinho, né? A única coisa que eu vim descobrir agora, que era com ele. Que era com o quê? Com ovo. Ah. É pena que ele parou de roncar, senão você ia filmar ele roncando. A gente não sabe espanhol também, se eu comprar carne com osso, olha o prejuízo, pô, né? Pelo menos é carne mole, agora qual parte da carne, isso aqui eu não sei. Eu sei que eu pedi fraldinha, fralda. Então, fralda pra mim é fraldinha no Brasil. Nós vamos devagar aí, depois tu vai. Sim, sim, vai, vai. Vocês alcançam nós. Direito, irmão. Direito, irmão. Ah, aí que eu lembrei que não tem marcha. Então para de mudar a marcha. Uai, eu vou... É costume, uai.